Muitos de vocês estão sentindo a agitação do mundo. Ela se manifesta em ansiedade, irritabilidade, intolerância, impaciência, medo ou uma infinidade de outros sentimentos que podem ser resumidos em uma palavra: instabilidade. Você se sente inseguro porque é sensível e seu mundo está instável. É uma época em que todos vocês estão começando a sentir, em níveis mais profundos, que, de fato, vocês são todos um. Dentro de cada um de vocês, existem as energias que compõem o seu mundo não em seu corpo físico, mas na parte de seu espírito eterno que chega ao infinito. Você pode contribuir com a sua paz e amor para a consciência de massa, ou você pode ser atraído para o seu caos. Imagine que você é uma onda no oceano. Na superfície, você enfrenta todas as ondas à sua volta, sejam cooperativas ou destrutivas. Se você afundasse um pouco mais no oceano, sentiria as correntes mais profundas das outras ondas, algumas mais fracas, outras mais fortes. Se você fosse ainda mais fundo, sentiria apenas a profunda paz do próprio oceano. Quanto mais próximo você estiver da superfície, mais perturbado e afetado pelas outras ondas você será. Da mesma forma, quando você olha para a superfície do seu mundo, você vê e sente o caos. Há um intenso confronto agora entre o que vocês chamam de forças de luz e trevas, ou como preferimos dizer, aqueles na verdade e aqueles na ilusão. Há multidões de almas raivosas e também multidões que trabalham para ser o amor e a paz no mundo. Em sua terra, quando forças opostas, quando frentes quentes e frias colidem, as tempestades acontecem. Da mesma forma, existem muitas tempestades em sua terra agora. Tiroteios, agitação política, etc. Você sente essas tempestades em seus corpos e mentes. No entanto, há boas notícias. Assim como a profundidade pacífica do oceano está sempre lá, seja um dia ensolarado ou não, ou se há um furacão acontecendo na superfície, assim também a paz e a presença do divino existe dentro de sua profundidade, esperando que você mergulhe nela. Que relaxe em seu abraço e venha à superfície mais revigorado e mais capaz de suportar as tempestades da vida. Quanto mais você dedica tempo a se conectar com o amor, de qualquer forma, mais você se torna uma contribuição para o mundo e mais você inclina o equilíbrio na consciência de massa em direção à luz. Encontre um tempo no silêncio. Sinta o amor em seu coração. Respire profundamente e peça ao divino e aos seus anjos que se levantem dentro de você e o preencham com esse amor. Neste espaço, você se torna uma fonte de amor que flui e abençoa o seu mundo. Em conexão com a energia do amor, querido, você se torna a luz do mundo. Então, e somente então, as tempestades da vida passarão por você, enquanto você, como centro dos furacões, permanecerá em paz. Deus o abençoe. Nós o amamos muito. Os anjos.